talán pár dekolás. Com licença, boa tarde. Primeiro céu do voo, bem-vindos ao Embraer da Azul. Estamos estimando o nosso tempo até o Aeroporto Internacional de Confins e Belo Horizonte, aproximadamente 55 minutos. Em Confins, agora a temperatura de 25 graus. O tempo é bom, apenas está caindo um pouco de chuva agora. Creio que quando chegarmos lá já vai estar melhor. Próxima descida, eu volto com informações atualizadas. Muito obrigado.